pra você, então. Hoje eu vim gravar mais um vídeo de slime. E esse vídeo de slime é roleta de slime. Ai que lindo, gente. Os ingredientes tem aqui pasta verde, nada, tinta, creme e tal, água, cola branca, bônus, sabonete líquido e água aplicada. Os ingredientes aqui pra fazer slime, tá? Então, vamos lá. Eu vou ter só 10 rodadas, tá, gente? Só 10 rodadas. Então vamos rolar. Vamos aumentar aqui o som pra ficar mais legal, né? Eu vou começar com cola, né? Eu peguei esse potinho aqui. Agora eu vou colocar cola. Aqui cola, tá, gente? Não vou mostrar a marca, mas essa marca aqui é muito boa. Vou colocar aqui a cola. Vou colocar pouco porque vai que eu pego mais uma vez cola, né, gente? Então vamos lá de novo a roleta. Agora eu quero o creme pra ficar digno. Água aplicada. Já vai ativar slime. Eu vou colocar só 2 gotinhas, tá, gente? 3, vai. 2 ou menos, tá? Vamos rolar de novo. Terceira vez. Vou pegar uma palitinha pra mexer. Vamos! Agora eu vou dar uma mexidinha aqui. Essa cola demora pra ativar, gente. Tem que mexer bastante, tá? E aí vamos pegar aqui. Vamos pegar aqui que quero pegar o. Era bônus, né? Caiu no bônus. E eu vou colocar creme hidratante, tá, gente? Para a mão de vou colocar. Agora a gente vai pegar um palitinho e vai raspar todo o creme, porque eu quero que fique bem digno. Acho que é digno, né? Não, o digno é com água. Se cair água, vai ser digno, tá, gente? Aí, se tiver mais creme, eu vou ter que pegar depois. Agora vamos rolar a roleta de novo. Vamos rolar a roleta pela 4ª vez. Creme! Vai ficar muito digno. Vamos pegar aqui, né? Tem um pouquinho aqui na tampa. Tá vendo? Hoje eu vou ficar com sorte, porque das próximas vezes eu gravei um vídeo, só que não deu muito certo. Aí eu peguei só água aplicada e bicarbonato de sódio naquele outro vídeo. Só que nesse aqui eu acho que vai dar, né? Porque tá caindo tudo que eu quero. Vamos ver o que vai cair agora. Aqui lindo o cenário, gente. Eu tô no cenário favorito. Sabonete líquido que eu não queria. Vai tirar meu bolo. Ó, não fala a quantidade que é. Coloquei só um pouco. Agora pela 5ª rodada. 5ª vez, né? Bônus. Caiu sabonete líquido de novo. Agora já começou a dar uma azarada, né? Pronto. Eu vou deixar pra aberto. Pela 6ª rodada. Não tô pegando ponto, não. Nada. Agora pela 7ª rodada. Pela 7ª rodada, vamos ver. Vamos. Para. E eu vou escolher alguma coisa para dar consistência. Então eu vou colocar talco, tá, gente? Talco. Aqui vai ficar bom. Aí vamos dar uma mexida.
Ó, tá bem líquida. Eu vou mostrar esse slime que eu fiz, que ela ficou bem boa, tá, gente? Com essa cola. Ela tinha ficado líquida, depois eu coloquei um pouquinho de pasta de dente, aí melhorou. Tá? Ela tá bem... Ela tá clique, tá? Vou mostrar. Mas não tão clique, né? Então eu vou continuar no vídeo. A gente pode ir na oitava, né? Oitava. Que eu coloquei o talco, né? Oitava. Vamos rodar. Se vocês querem a parte 2 desse vídeo, é só deixar aí nos comentários. Não, nada não, nada não. Já a casa não passa nada. Agora a nossa penúltima rodada. Eu quero ativador, que é água bricada, né, gente? Tinta para a cor. Nossa penúltima rodada, eu vou escolher a tinta. Tem que ir na outra roleta. Que é a roleta da tinta, né, gente? Vamos lá na roleta da tinta. Gente, essa daqui tá sendo muito sem graça. Vou colocar um cenário de pizza. Aqui, gente. Cenário de pizza. Vamos ver a tinta que vai cair. Vai ficar Nutella. Vai ficar cor de Nutella, né, gente? Porque... eu não gostei dessa tinta. Vamos voltar pra roleta do slime. Pronto, vai ver. Eu coloquei bem pouco. Depois eu conserto o slime. Vamos voltar pra roleta do slime. Vamos girar. Nossa última rodada. Vai ficar feio, gente. Aqui eu tenho pouca tinta, porque eu já fiz vários slime de Nutella. Água bricada, por favor. Bônus. Gente, esse slime deu certo, tá? Então vamos... se eu não fechar a água bricada, não usei toda ela, né? Então vamos mexer aqui pra dar uma consistência. Ó, gente, ficou assim, ó. Não ficou tão bonita, mas ficou um rosa meio amarronzado, tá? Com rosa meio amarronzado. Então vamos colocar umas gotinhas. Ó, não fechei. Se eu não fechar, não vale. Gente. Então vamos coisar aqui. Gente, eu acho que eu desligar aqui demora bastante pra dar o ponto. Então, gente, essa roleta deu forte, né? Eu vou desligar, porque senão o vídeo vai ficar muito longo, tá? Então, quando a exame estiver pronta, eu já volto. Gente, olha como ficou o slime. Eu esperei um pouco, né, pra ele ficar mais... Clique, ó. Gente, ó, eu coloquei bastante coisa e deu certo o slime. Ficou muito bom o slime. Já é, acho que 9 horas, eu esperei bastante, ó. Olha aí. Tá meio gloss, gente. Porque eu coloquei creme, né? Ó. Tá muito bom esse slime, gente. Então, esse foi o vídeo de hoje. Tchau, até semana que vem. Se você me segue no Instagram, é o primeiro da tela. O de baixo é o meu Facebook. Siga lá e se inscreva no canal aqui do lado. Tchau, tchau. Esses são os próximos vídeos. Tchau.